Olá, boa noite. Tudo bem com vocês? Vamos ver quem já chegou por aqui. Deixa eu dar uma olhadinha quem já está aqui com a gente. Quem está aqui no Instagram, a gente vai começar a aula aqui ao vivo no YouTube. Quem sextou aí, gente? Quem já sextou? Não sextem agora não, viu? Fiquem aqui comigo. Deixem para sextar mais tarde. Prometo que hoje a gente não vai ser uma aula tão extensa, tá? Vai ser uma aula menos extensa, bem menor do que a de ontem, tá? Para que vocês possam descansar. A Camila já chegou, já está por aqui. O Inácio, a Camila está aqui todos os dias. A Mari disse que está preparadíssima. Isso. Samoa também está aqui todos os dias. Sejam bem-vindos. A Rose já chegou logo cedinho, ó. 10 minutinhos antes de começar, a Rose já fez presença aqui com a gente. Deixa eu ver mais quem está chegando por aqui. Vamos dando boa noite. Antes de começar, vou pedir para vocês dar um like na aula e pega o link que está aqui para vocês e compartilha com outras pessoas para que essa aula chegue em mais pessoas. Ó, a Rosemary disse que sim, que já chegou aqui 10 minutos antes da aula. Pontual, Rosemary. Você gosta de se antecipar, né? Deixa eu ver mais quem chegou por aqui. Henrique. Boa noite. Hoje não participarei porque minha filha está colando grau em psicologia. Henrique, oportunidade aí. Uma turma toda de psicologia se formando para que você possa trabalhar com esse segmento. Mas não te preocupa que a aula vai ficar gravada, tá? E depois você dá uma assistidazinha aqui no nosso canal. Sileide também chegou por aqui. Jéssica também já está aqui. Gente, sejam todos muito bem-vindos. Hoje é a nossa aula 3 da trajetória. Hoje é a trajetória do especialista além do operacional, tá? Hoje a gente vai falar das oportunidades que você tem no segmento da saúde, além de toda a rotina, né, operacional que a gente tem na contabilidade. Então, a gente vai trazer esse conteúdo. Boa noite para quem está aqui no Instagram. Estamos ao vivo no YouTube. A aula vai acontecer lá. Deixa eu ver mais quem chegou por aqui. Muita gente está aqui acompanhando a gente todos os dias. Boa noite, Paulo. Paulo acompanha a gente nas aulas e também lá no Instagram. O Paulo já vem solicitando. Lília, quando é que vai abrir as vagas? Eu estou esperando que abra o método SES e a gente vai abrir, gente, dia 7. 7 de fevereiro, iremos abrir as vagas do método SES. Quem está preparado para entrar no método e participar dessa turma de especialista? Primeira turma do ano de 2023. Tanto que o nome dessa turma vai ser SES 22.1. Quem vai ser SES? Coloca no chat hashtag método SES para a gente ver todas as pessoas que irão participar do método. Tá chegando mais gente, deixa eu ver aqui. Tem um delayzinho aí, demora para chegar as respostas de vocês, tá? Quem está aqui no Insta, vamos entrar ao vivo no Insta, no YouTube, tá? A gente está aqui ao vivo no YouTube. Quem mais está por aqui? Vamos começando aqui a aula, deixa eu ver. Palavra-chave no chat. Palavra-chave no chat. Oi, Carla. Carla também está aqui com a gente desde o começo, ó. Mari já colocou o hashtag método SES. Mari vai ser especialista em saúde, já está decidida em mudar a sua vida, em deixar de ser generalista para ser um especialista. Jussara, boa noite, Jussara. Seja bem-vinda. Vamos começar o conteúdo. Vamos lá. E mais ao Fredson. Fredson também está aqui com a gente todos os dias, participando aqui das nossas aulas, dos nossos encontros. Gente, como hoje é sexta-feira, quem aí está cansado da semana, né? De toda a rotina que a gente tem? Eu quero saber aí, quem está animado ainda ou quem está muito cansado? Que sexta-feira, né, a gente já fica bem cansado de toda a rotina da semana. Sumara chegou.
Lembrando do like, gente, dá um like nessa aula para que esse conteúdo chegue a mais pessoas. Estou muito cansada, mas aguenta aí. Hoje é sexta-feira, a gente vai ter um conteúdo mais, a gente vai andar um pouquinho mais do que ontem. Eu vou dar mais conteúdo, eu vou tentar interagir um pouco mais para que a gente termine mais cedo, que vocês possam descansar, se reunir com a família, ok? Deixa eu colocar aqui para que a gente comece nossa aula. Estou muito cansada. Oi, Paulo, boa noite, seja bem-vindo. Paulo também está aqui com a gente a semana inteira. Tem muita gente que está assistindo às aulas gravadas, tá? O pessoal só assiste essa aula depois. Muito, muito cansada, a Carla colocou, porém firme. Deixa eu já adiantar uma informação para vocês que nos acompanha na aula gravada. Algumas pessoas vêm solicitando a gente a senha que a gente está disponibilizando para vocês durante a semana, que vai ser as sete chaves para o desconto cumulativo. Então, as pessoas que estão assistindo gravado, elas estão nos solicitando. Mas a gente está disponibilizando no chat. Então, você que está assistindo o treinamento gravado, a Trajetória Contador Especialista gravada, no domingo, a gente vai liberar cinco chaves. Repetindo, você que está assistindo a Trajetória do Contador Especialista em Saúde gravada, no domingo, tira um tempinho e assiste ao vivo, que o Apoio SES vai liberar as cinco chaves no chat. Já saiu, tá? A palavra já saiu, sim. Volta um pouquinho, tá, Samu? Aproveita que tem poucos comentários ainda. Já saiu a palavra de hoje. Vamos lá, vamos começar. Deixa eu botar uma cozinha aqui para que vocês vejam melhor. Vou aumentar um pouquinho aqui. Prontinho. Deixa eu. Já peguei. Opa! Ah, você tá doente, Omar. Melhoras para você, tá? Mas muito bem, é isso aí. A gente. Já aconteceu comigo também. Eu já tive um problema de saúde. Aí meu esposo levou o computador para o hospital. Eu fiquei estudando lá na condição que tinha, tá? Eldina, não consegui assistir gravado. Pede senha. Não, Eldimar, não pede, tá? Essa senha é para assistir gravado, não pede. Mas se você está com dificuldade de entrar na plataforma das aulas gravadas, elas também ficam disponíveis aqui no YouTube. Só é ir lá na minha página e assistir as três últimas aulas que a gente está disponibilizando, tá? Vamos, gente, para a aula 3. Trajetória do especialista saindo do operacional. Vamos começar. Deixa, antes da gente começar a aula, eu queria saber quem está aqui no Instagram. A gente vai começar o conteúdo no YouTube, tá? Vem para cá que a aula vai ser muito boa. A gente vai falar hoje sobre como sair da operação e ser mais estratégico. Um cheiro. Vamos lá? Sair da operação, gente, da contabilidade, se tornar um especialista em saúde, pode ser um grande desafio. Vocês acham um desafio sair da operação e se tornar um especialista em saúde? Coloca no chat para eu saber. Vocês acham que isso é um grande desafio? Vocês acham sim ou não? A Sumara disse, com certeza. O Paulo disse, demais. É um grande desafio, tá, gente? Eu acho, a Samoa disse que também acha que sim. Mas também pode ser uma oportunidade de expandir suas habilidades e alcançar novos objetivos na carreira.
E aí, vocês acham que pode, se vocês conseguirem sair dessa operação? Gente, quais são os segmentos que geram mais operações? Qual o segmento que demanda muito tempo na operação? Coloca no chat para mim. Quais são os segmentos que você demanda muito tempo na sua, que você fica muito tempo nessa operação? Eu quero saber de vocês. Isso, perfeito. Mas tem alguns segmentos que vai requerer muito, ó, Paulo, comércio, Rosemary, indústria. Sim, como disse no segundo dia, estou exausta com tanta, assustada com tantas novidades. Ó, comércio, perfeito, gente, comércio. Então, é um grande desafio sair dessa operação, mas para a gente sair dessa operação, a gente vai ter que ter habilidades para isso. São necessárias habilidades para alcançar esse objetivo. Não é que não vamos também ser hipócritas, tá? Deixa eu me aumentar aqui. Não é que você vai sair totalmente da operação. Não é isso. É diminuir essa carga, gente, operacional. A Camila, ela já trabalha com o segmento da saúde e se for fazer esse peso de operação, o segmento da saúde é um segmento que a operação não é tão exaustiva, tá? Então, o tempo gasto para você fazer a operação, por exemplo, de um comércio é muito grande, o tempo dedicado ao comércio é muito grande, mas quando você pensa na saúde, é muito mais simples. Mas para ser simples e rápido, para diminuir essa exaustão, para que você seja mais estratégico, é necessário que você tenha habilidades para isso. Deixa eu só fazer uma pergunta para vocês, para quem já trabalha, eu acho que a Camila já pode também responder. Um profissional que emite no máximo duas notas por mês de prestação de serviço e é do Simples Nacional, quanto tempo mais ou menos você gasta para enviar? Porque ele vai estar lá no anexo 3, retirando o prolaborezinho para a gente ficar ali na alíquota menor. Para você enviar o prolabore dele, enviar o Simples, fazer todo o fechamento dele e depois ir para a contabilidade. Quanto tempo, mais ou menos, você acha que você gasta para fazer isso? Quero saber. Coloca no chat para mim. Para mim, no departamento fiscal de empresas. O departamento fiscal, ele é bem desgastante, principalmente esses departamentos de comércio e indústria. Serviço, nem tanto, tá? E aí, deixa eu saber, quanto tempo vocês acham que pode ser gasto, dedicado para poder fazer toda essa parte de entre um prolabore, a apuração do Simples Nacional e depois a contabilidade? O que é que vocês acham? Quanto tempo vocês acham que vocês gastariam fazendo isso? Se tiver um bom sistema, até menos. Tá, Gabriel? Até menos, bem menos. Porque o nosso sistema aqui de contabilidade, ele é interligado, é todo interligado. Então, a gente é por ordem, a gente faz o envio da folha. Quando termina. Ó, a Andrea colocou 10 minutos. É isso mesmo, é surreal assim, o tempo gasto para fazer tudo isso. Envia a folha, e após esse envio dessa folha, a gente já está enviando. O Simples, tá? É muito, muito, muito rápido. E com o sistema interligado com a contabilidade, quando eu fecho aqui minha folha, ela já envia a informação dessa folha para a contabilidade. Quando eu fecho meu fiscal, ele já envia para a contabilidade. O serviço já fica. Pois é. Ah, temos um serviço, temos um sistema que automatiza o DAS. Isso, exatamente. O sistema da gente faz isso. A gente tem como emitir esse DAS. Nosso gargalo está no E-Social. O E-Social, ele dá muita dor de cabeça, tá? O Rome colocou, no meu escritório eu não tenho comércio.
Só serviço. Já estou com 90% da área da saúde, plano de saúde e hospital. Quero me especializar para atender profissionais de saúde. Muito bom, Rome. Rome, né? Isso. É, muito bom essa sua colocação, tá? Você colocou a pessoa do profissional. Você se sente capacitado para atender planos de saúde e hospital e hospitais que têm suas características, mas para o profissional, a pessoa, você precisa se especializar para ter um melhor atendimento. Você já está no ambiente. É só se especializar para fazer a captação desses clientes. Deixa eu só colocar aqui. Para sair, gente, do operacional, quando você sai, você consegue expandir suas habilidades, porque você vai deixar de ser tão. Gente, eu uso o meu sistema, é o Fortis, contabilidade, tá? É o Fortis Web. É, você fica, gente, com tempo, gente. Tempo é uma coisa muito preciosa para ser analítico. Para, por exemplo, você pegar uma declaração de um profissional e avaliar se ele tem recuperação de crédito, se você pode fazer junto com ele um planejamento financeiro para você poder vender toda a sua esteira de serviço que a gente trouxe aqui para vocês, as oportunidades de serviço. Tá? Então, você consegue expandir suas habilidades e sim, é um grande desafio, tá? Agora, o melhor é que você pode alcançar novos objetivos na carreira. Quais são os objetivos que vocês vislumbram, que vocês gostariam de ter na contabilidade? O que é que vocês vêm planejando para a contabilidade, na vida de vocês como um profissional, por exemplo, especialista em saúde? O que é que vocês conseguem, como é que vocês conseguem se projetar nisso? Como? Quando você é especialista, você sim, você consegue alcançar novos objetivos de carreira. E quais seriam para vocês esses novos objetivos? Deixa eu ver aqui. Valéria colocou, gostaria de ter o material de ontem. Não achei no grupo do WhatsApp. Ontem a gente não disponibilizou material, tá, Valéria? O material que a gente está usando na trajetória, ele vai ficar disponível na plataforma do aluno. E o que foi disponibilizado na primeira aula foi o e-book, que a senha para desbloquear foi a palavra-chave do primeiro dia. E aí, gente, eu gostaria de saber de vocês, quais são os objetivos de carreira que vocês gostariam de alcançar sendo um especialista? Imagina. Quais seriam esses objetivos? Vocês gostariam, por exemplo, de vender consultorias, de fazer mentorias, dar mentorias para outros profissionais? Trabalhar com recuperação de crédito. E aí, quais são os objetivos que vocês gostariam de alcançar? Vanusa, tudo bem? Boa noite, seja bem-vinda. E aí, gente? Ninguém tem um objetivo assim de carreira, ninguém consegue se projetar. Qual é o objetivo? O Paulo trouxe aqui, ó, recuperação de créditos e consultorias. Isso, Paulo. Quando você é um profissional especializado, você vira referência. E você vira referência não só para os profissionais de saúde, mas também referência para outros profissionais. Você consegue fechar boas parcerias, você consegue vender consultoria. Consultoria por hora, gente. A gente é uma realidade nossa e uma realidade dos nossos alunos é vender consultoria. Outro mercado que os nossos alunos estão começando a adentrar é, gente, dar aula, palestrar, fazer palestras. E a gente, no método, ensina vocês como fazer essa abordagem de palestra, como você abordar outros profissionais para que você
seja chamado para palestrar, por exemplo, nos eventos que eles promovem. Muita gente gostaria de fazer o trabalho de recuperação de crédito. Eu quero me especializar em recuperação, dar seguimento ao meu escritório contábil e ser referência na área de saúde. Vocês já fizeram uma pesquisa na região de vocês? Quantos escritórios são especializados em saúde? Quantos profissionais estão dando um atendimento personalizado a esses profissionais? Vocês já fizeram essa pesquisa de mercado? Deixa eu ver aqui. Meu filho se formou em medicina e é um ótimo nicho de mercado, muito bom. Se seu filho está dentro desse mercado, você tem que começar a entregar soluções para esse mercado. Vai começar um dos melhores períodos de captação para esse tipo de segmento, que é o imposto de renda. Na declaração do imposto de renda, a gente começa essa trajetória de atendimento ao profissional da saúde. Vamos lá, gente. Vocês já trouxeram aqui que alcançar novos objetivos de carreira seria ser consultor, fazer trabalho de recuperação de crédito. Vocês se imaginam dando aula sobre contabilidade para o segmento da saúde. Vocês conseguem vislumbrar isso, sonhar com isso? Vocês conseguem se projetar também fazendo esse trabalho de palestra junto a esses profissionais, ensinando como eles terem economia tributária? Vocês conseguem ver isso? Vocês têm que ver, gente, se apropriar. Vejam, se projete, se aproprie, que é real. Tenho alunas que já estão fazendo esse trabalho. Tenho alunas que participam desses projetos, elas passam tanta segurança para esses profissionais que eles querem que elas ensinem como ter uma contabilidade mais econômica para os seus alunos. Como esses alunos podem ter uma contabilidade que traga economia tributária, controle financeiro? São várias, Glendas. As normas aplicadas ao segmento da saúde são várias. Ó, Vanusa aqui, melhor curso, método SES, cria mais que especialistas, criações. Ah, Vanusa, muito obrigada, gente. Valéria disse, se houver algum aqui em Brasília, eu gostaria de saber e conhecê-lo. Sinceramente, eu tenho alunos em todo o Brasil, mas no momento eu não estou lembrando quem é de Brasília. Mas eu acho que a gente deve ter alguém de Brasília, sim. Porque tem de todos os lugares, tá? Tem especialista, a gente já formou muitos especialistas em toda parte do país. Não ouvi falar. Por isso, creio que seja uma ótima oportunidade para ser referência na região de Goiânia. Exatamente. Gente, quando você começa a se posicionar como especialista na sua região, o seu posicionamento no Instagram, as oportunidades, elas começam a aparecer. Hoje a Ariane mandou para mim uma foto sobre algumas pessoas que estão procurando ela. Outra aluna também, a Joelma, disse: Lilia, consegui fechar o meu primeiro cliente. Fiz a reunião e a gente fechou o contrato. Ela mandou um áudio para mim, vai ser trago amanhã para vocês verem essa mensagem. Eu ia até botar no meu Instagram, mas o dia foi tão corrido, né? A gente fechou dois contratos de recuperação do INSS, foi dois contratos de recuperação do INSS. Eu também estava fazendo aqui a análise de ajuste de empresa. Então, o dia foi bem corrido hoje, então eu não tive como fazer muita postagem. Outra coisa. Oi, gente, André de Brasília. Ela já se identificou aqui. Sim, vejo que isso é uma grande necessidade aqui no Espírito Santo. Gente, o like, vamos dar like aqui na nossa aula, tá? Não conheço nenhum escritório em Brasília, mas a Andrea é de Brasília, tá? Eu não sei se a Andrea tem um setor para atender profissionais de saúde ou ela é profissional liberal atendendo profissional de saúde. Lembrando, gente, a senha. A palavra-chave está no chat. Está no chat. Seja bem-vindo, Diego. Diogo, perdão.
Lilian, você pode passar um compilado relacionado às normas aplicáveis ao segmento da saúde? Vamos lá, Glenda. Existem normas estruturais, tá? A RDC 50 fala sobre as normas estruturais para clínicas e hospitais. Existem normas tributárias. Gente, e assim, não existe uma norma tão específica para a saúde. Existem. É, no, na parte tributária, no regime tributário, onde esse profissional se encaixa. Exemplo, no Simples Nacional, ele se encaixa entre dois anexos. E quais são os critérios para isso? No lucro presumido, ele pode ter uma alíquota reduzida. Então, não existe uma legislação, uma norma diretamente aplicada ao profissional de saúde. Existem as normas gerais, e dentro dessas normas gerais, existem particularidades que são aplicáveis ao profissional de saúde. O profissional de saúde se encaixa nelas, tá? Se o ECAC tiver bom, 30 minutos. Adorei. Boa noite, Vladimir. Sou profissional liberal. Aí a Andrea falou que ela é profissional liberal. E atende profissionais de saúde em Brasília. Vamos lá, vamos continuar aqui. Então, gente, sair da parte operacional. Vocês estão vendo direitinho ou tá muito. Acho que tá ok, né? Eu já sei, vou botar um fundinho aqui. Ah, melhorou. E vou botar um negrito agora. Sair da parte operacional da contabilidade e se tornar um especialista em saúde pode ser um desafio, isso é verdade, um grande desafio. Mas também pode ser uma oportunidade para expandir suas habilidades e alcançar novos objetivos de carreira. A gente já falou desses objetivos de carreira, tá? Esses objetivos de carreira vocês têm que vislumbrar e ir ao encontro dele. E agora, gente, eu vou trazer aqui algumas dicas para que vocês possam realizar essa transição. E, Lília, eu vou sair totalmente do operacional? Não, você não vai sair totalmente do operacional, mas você vai diminuir essa carga do operacional. Quando você começar a atender profissional de saúde, você vai começar a fazer a troca, gente. A gente vai trocando. Troca um comércio por um prestador de serviço, consecutivamente já não vai ter tanto trabalho. Então, isso é uma transição, isso é um trabalho que você vai fazer. Mas, Lília, mas não vai ter o operacional da saúde? Vai, mas é muito mais leve, muito mais tranquilo. E com o crescimento, você vai começar a contratar pessoas que vão te auxiliar também nesse processo. A Rosemary trouxe, para mim, as normas mais difíceis são as sanitárias. Conseguir alvará é bem complicado. É bem complicado, sim. Principalmente, eu tenho um caso aqui de um grupo de médicos, que eles são sociedade simples, pura, e eles estavam com problemas de inscrição, tanto de alvará de funcionamento quanto vigilância sanitária. Eles são profissionais que não têm estabelecimento físico, não têm estabelecimento fixo, e estavam precisando tirar o CRM, mas o KINAI desse grupo era um KINAI onde as exigências sanitárias e de alvará de funcionamento eram imensas. Então a gente teve que ajustar esse KINAI, fazer a alteração dessa empresa para que eles pudessem ter os alvarás e, consecutivamente, retirar o CRM, porque eles estavam precisando do CRM do CNPJ para poder levar para esse hospital para poder começar a receber, tá? Então, no módulo 1, no módulo PJ, aula 1, a gente fala sobre isso, gente. A gente fala sobre esse enquadramento correto. Na hora que você vai formalizar essa empresa, você vai ter que fazer entrevista com esse profissional para entender como vai ser essa operação. Porque termina se formalizando empresas de forma aleatória, já está
tão ali no automático, você começa a formalizar de qualquer forma, isso termina comprometendo a saúde, né? Todas as liberações que essa empresa tem. Não me sinto preparada para pessoa também. Livro Caixa Carnê Leão. Gente, eu fiz dois, entreguei, eu acho que eu até falei para vocês, não foi na primeira aula, que eu entreguei dois relatórios para profissionais liberais e a gente conseguiu identificar que o cenário mais econômico para ele era ser pessoa física, tá? Lília, é possível? É. E essa segunda profissional, ela tem um faturamento médio entre 7, 5 e 7 mil. E sim, era mais econômico. Por que era mais econômico? Porque esse profissional, ele estava sendo atendendo por um profissional especializado no segmento dele. A gente entende da operação dele, consecutivamente, a gente sabe o que pode ser usado para diminuir essa base de cálculo. Samuel colocou aqui show. Falando com a Andrea, né? Que a Andrea falou que ela é profissional liberal e atende profissionais aqui em Brasília. Vamos lá, gente. Aqui estão algumas dicas para transição. Desenvolva novas habilidades. Não tem como você sair e ir para o chão de fábrica, é fundamental. Exato, isso aí é a frase do Fred, viu, Diogo? Isso aí eu conheço. Gente, desenvolva novas habilidades. Para a gente fazer a transição, é necessário desenvolver novas habilidades. E deixa eu perguntar para vocês: você tem como desenvolver novas habilidades sem fazer investimento? Sem investir nada, eu vou desenvolver novas habilidades. Você acha que é possível desenvolver novas habilidades sem você investir para chegar nesse desenvolvimento? Isso mesmo, Diogo. Tem que conhecer a fundo o que o seu cliente faz. Exatamente. Tem que entender da operação dele. Tem como desenvolver novas habilidades sem nenhum tipo de investimento? Você vai ter que investir no mínimo tempo. Se você for, por exemplo, precisar de assistir um vídeo no YouTube, vamos lá. Você precisa de ter uma internet. E a internet vai ter custo. Então, não tem como você desenvolver novas habilidades sem você fazer investimento. Então, o primeiro passo para essa transição é desenvolver novas habilidades. E para desenvolver novas habilidades, é necessário que você estude e se forme, gente, em áreas relevantes, como gestão de saúde, políticas de saúde, administração hospitalar. É necessário que vocês tenham esse desenvolvimento, que vocês estudem, gente, que vocês façam a especialização. Não tem, gente, como desenvolver novas atividades sem investir tempo, sem fazer investimento também em treinamentos, sem investir em estrutura. Não tem como desenvolver novas habilidades sem investimento. É impossível, tá? Networking. Gente, meu networking me trouxe tantos negócios. Não tem como você fazer transição sem networking. Eu tive tantas oportunidades, gente, conhecendo novas pessoas, entendendo outros lugares, porque cada pessoa. Exato. E tem outra frase, sabe, Fredson, que eu uso, que contabilidade não é gasto. Você contratar um especialista em saúde é um investimento. Um investimento que vai gerar muita economia. Sempre falo isso para os meus clientes. Vai gerar muita economia. Não tem, gente, como você fazer a transição sem network. Pessoas precisam de pessoas. É necessário você ter um bom network. É necessário conhecer outras pessoas, conhecer essas pessoas, as suas habilidades, quais foram as dificuldades que elas passaram, como elas superaram essas habilidades, essas
todas essas suas dificuldades, como elas superaram isso. E dentro do método, a gente tem isso. Então, para gerar networking, é necessário que você se conecte com profissionais da área de saúde, participe de eventos, de grupos relacionados à saúde. E o nosso grupo exclusivo de especialistas em saúde faz muito isso, gente. É diariamente, casos práticos, diariamente. O pessoal traz muito, muito, muito. Ó, são casos diferentes, porque o segmento da saúde ele tem muitas particularidades. Então, em cada município, você vai encontrar uma particularidade diferente. Vai ser casos e casos. E vocês mesmo que faz parte desse grupo, vocês trazem esses casos e vocês discutem sobre isso. A gente também participa. A gente faz essa troca também no grupo. Então, para que você faça a transição, você precisa ter networking, conectar-se com grupos relacionados à saúde, e o método SES tem esse grupo. Vocês vão participar. Quando vocês entram no método, vocês já entram num grupo exclusivo dos alunos do método SES. Mas já vou adiantando, a gente não disponibiliza mais o link dentro da Hotmart para você entrar no grupo. Você é inserido no grupo. Porque o que é que estava acontecendo? Estava sendo copiado esse link dentro da plataforma da Hotmart e mandando para outras pessoas. E não era justo você que investiu no método SES e outras pessoas irem lá e entrarem sem nem ter feito nenhum investimento e receber todas as informações. Dentro desse grupo é onde a gente disponibiliza o link das aulas, então as pessoas entravam nesse grupo para assistir às aulas. E como a equipe do método SES, ela vai fazendo o confronto de quem entra, né? Fazia na época, mas agora a gente está inserindo, quem entrava e a gente confrontava se estava no grupo. E tinha vezes que o grupo tinha mais pessoas do que as que tinham comprado, tá? Vamos para o próximo. É isso aí, Vanusa. Por isso que a gente insere aí o pessoal. É, gente, é complicado. Pessoas conectam pessoas. Não sei de quem é essa frase, mas gravei na memória. Exato, exatamente. Busque experiência prática. Para a transição é necessário ter experiência prática. Consultoria Contábil disse que o Brasil não é para amadores, de forma nenhuma. E como buscar essa experiência? Procure as oportunidades, gente, de estágio, de emprego em organizações, para adquirir, gente, mais experiência, ter experiência relevante. E para que vocês tenham essa prática, o que é que a gente aqui do Método SES vem estudando para entregar para vocês? É, Sileide, exatamente. Isso acontecia muito. Vamos lá. Em reunião com a equipe do SES, a gente. No módulo 1, vocês terão três módulos, tá? Terão três aulas dentro do módulo 1, que vai ser, a gente vai ter uma aula de boas-vindas, onde a gente vai trazer três casos para que vocês façam o estudo de vocês. A gente vai apresentar os três casos, vocês vão fazer o estudo de vocês e vão colocar dentro da plataforma lá as respostas. Tá? Aí vocês vão colocar lá. Isso no primeiro módulo, tá? No segundo módulo também vai ser assim. Depois que vocês responderem, a gente vai ter a aula 1, a aula 2 e a aula 3, a gente vai pegar todas as respostas e vai confrontar com a resposta correta, que é a nossa. Então, a gente, no início do método, você já vai começar fazendo estudo de caso com o conhecimento que você tem. E na terceira aula, a gente vai corrigir em grupo, tá? Então, isso vai ser um grande diferencial do nosso método para essa turma de 2023. A cada turma, a gente vem repensando como fazer de
da melhor forma possível para entregar realmente, gente, transformação para vocês, para entregar mais, tá? É o tal do, é o tal não, né? O over delivery, né? Vocês estão pensando em adquirir o método de uma forma, mas a gente está tentando fazer melhor, tá? Como é que vai funcionar? Você vai entrar no método, vai ter lá o cronograma de você assistir todas as aulas, você vai assistir aquelas aulas, a gente vai ter o primeiro encontro. Depois desse primeiro encontro, que vocês, que a gente foi um encontro de boas-vindas, que vocês receberem os casos, que vocês fizerem o exercício, vai ter a segunda, a terceira aula, ok? Mantenha-se atualizado. E como se manter atualizado nesse segmento que varia tanto? Dentro do nosso grupo, a gente semanalmente pesquisa reportagens voltadas para o segmento da saúde. Como dezembro é um mês muito corrido, a gente em dezembro não liberou, mas a gente sempre libera a reportagem da semana. A gente sempre procura assuntos relacionados ao segmento e libera essa reportagem da semana para que vocês se mantenham atualizado o que é que está acontecendo na saúde. Então, a equipe SES, ela sempre procura essa reportagem para que seja enviado para vocês. Então, para se manter atualizado, acompanhe as. É isso que a gente faz. A gente sempre procura essas tendências, desenvolvimento na saúde. Leia artigos, livros relevantes, participem de cursos de atualização. O método SES é um desses cursos de atualização. A gente sempre traz atualização para vocês do que vem acontecendo na saúde, quais são as práticas, terá sim, tá, Paulo, amanhã. Quais são as práticas mais aplicáveis para esse segmento, tá? Então, eu trouxe aqui para vocês as quatro fases, né? Eu trouxe aqui algumas, né? Mas existem outras para ajudá-los a realizar a transição, que são: desenvolva novas habilidades, faça network, busque experiência e prática e mantenha-se atualizado. Patrick colocou aqui: por ser funcionário público, não posso atuar formalmente como contador, mas tenho muita vontade de iniciar como contador na área da saúde. Fazer parceria com um escritório seria uma opção? Sim, será sim, tá? Isso acontece muito. Eu tenho alunas que uma tem a empresa e a outra faz esse trabalho junto com ela. Tá? A outra contadora, ela é especialista em terapeuta ocupacional. E, gente, vamos finalizar? E aí, sexta, vamos sextar hoje, que tô tentando, tentei, tá, fazer o mais rápido que eu pude para que a gente possa descansar, que sexta-feira geralmente é um dia muito cansado, muito cansativo. Que a gente já veio da semana toda. Para finalizar, eu quero aqui palavra-chave no chat. Para quem está aqui, a palavra-chave está no chat. Para a gente concluir, eu trago aqui para vocês: identificação de oportunidades. Compreender como as habilidades adquiridas em operações podem ser aplicadas às outras áreas e identificar oportunidades de carreiras relevantes. Gente, identificar a oportunidade terá assim, tá? Serão sete palavras. Sete palavras. A cada dia uma palavra diferente. Identificação de oportunidades. Compreender quais habilidades adquiridas em operações podem ser aplicadas em outras áreas e identificar oportunidades de carreira relevantes. O que significa isso, gente? Você, com as habilidades, com o conhecimento que você tem, depois de você ter investido em treinamentos, depois de desenvolver as habilidades, você consegue identificar, gente, mais oportunidades, porque você é um especialista, você tem um olhar
de especialista. Então, você vai conseguir identificar oportunidades nas operações. Não vai ser mais um simples preenchimento, por exemplo, do ajuste anual do imposto de renda. Não vai ser mais uma simples operação de enviar o Simples Nacional. Não vai ser mais simplesmente uma operação de fazer a apuração do lucro presumido. Não mais. Vai ser um olhar totalmente estratégico. Esse olhar estratégico, você vai encontrar oportunidades além dessa recorrência, gente. Então, compreender como as habilidades adquiridas em operações podem ser aplicadas em outra área. Essa parte de ser aplicada em outra área, quando você tem esse conhecimento para o serviço da saúde, tenho muitos alunos que também estão aplicando isso, você pode aplicar em outro segmento. Profissionais liberais, profissionais técnicos, gente, profissões regulamentadas, elas podem fazer o uso também do anexo 3. Então, todo o conhecimento que você constrói dentro do método, você pode aplicar a outros profissionais. Vamos lá, gente, deixa eu ver aqui como é que tá o chat. O método tá aqui falando com o pessoal. Onde faço a inscrição para o curso? Dia 7. Dia 7 iremos abrir vagas. Gente, vamos dar o like aí. Obrigada, Andréia. Cadê Rosane? Deixa eu ver aqui. E quando começa a contar as 24 horas? A partir do dia 7. Quando a gente abrir o carrinho, a gente vai abrir o carrinho ao vivo. E eu já vou adiantando para vocês. A gente vai abrir antes da última aula. A gente vai abrir, né? Vocês fazem aí, adquirem o método, fazem esse investimento na carreira de vocês. E depois a gente vai dar. A gente não vai dar aula e vai deixar para o final, não. A gente vai fazer no começo, porque para quem quiser, gente, assistir a aula depois, a sétima aula vai ficar disponível na plataforma do aluno. A Camila está colocando aqui as legislações. Lei Complementar 116, que é a legislação do ISS, a Lei Complementar do Imposto de Renda. Lei Complementar não, a do Imposto de Renda. Ok. E vamos para a frase do dia para finalizar. Vamos só fazer o compilado aqui para a gente fechar, tá? Sair do operacional é um desafio, mas você pode expandir suas habilidades e alcançar novos objetivos de carreira. O que é necessário para a transição? Desenvolver novas habilidades. É necessário ter network, é buscar experiência na prática e é manter-se atualizado. E antes da gente terminar aqui a nossa aula, eu quero trazer um depoimento de uma das nossas alunas, para que vocês escutem um pouco como foi a experiência dela com o nosso método. Ah, bom dia, tudo jóia? Eu sou Jardiele, eu sou contadora aqui em Caruaru, sou especialista na área de saúde. Passo por aqui para deixar um recadinho para aqueles colegas contadores e advogados que tiver oportunidade de realizar cursos com Lília Viçosa. É uma contadora especialista na área de saúde, que aplica vários cursos aí de amplo conhecimento na parte de planejamento tributário, que é muito importante para a classe de saúde, que aí requer muita atenção de acordo com cada atividade. Então, Lili aplica o curso SES, o curso Opere e Recupere, deixando aí vocês especialistas na área de saúde, né, com amplo conhecimento. Ela leva também para o curso alguns palestrantes, como advogados previdenciários e tributaristas, que é muito importante para a gente aí esse conhecimento, né? Que é constante, é diário. Então, quem puder acompanhar Lília Viçosa nas redes sociais, você vai ver que realmente ela tem muito conhecimento e prático e acessível demais. Então, o pós-curso também é muito bom, porque ele nos deixa aí as redes sociais abertas para tirar dúvidas, né? Que as dúvidas são constantes também. Ela nos acompanha.
Então, ela deixa aí um atendimento online, acessível, né? De feedback rápido. Então, quem puder, siga @LiliaVersosa aí nos cursos também, se puder, realizem. Não vão se arrepender. É top, tá bom? Ótimo dia aí, um excelente dia e um excelente aprendizado aí para todos. Beijo. Ah, maravilhosa, Jardiele. Jardiele está já no segundo nível do nosso método, tá? Ela já está em outro nível. E antes da gente terminar, eu quero mostrar para vocês, vou dar um spoiler de um dos materiais que está sendo desenvolvido para um dos nossos tópicos, né? Os alunos pedem muito, então. Esse é um dos materiais que a gente já vai disponibilizar nessa atualização da turma de 2023. Deem uma olhadinha aí nesse material que está sendo desenvolvido. Ó, o contribuinte individual, como fazer estudo do CNIS, a última operação autônomo, os tipos de contribuinte, os descontos das contribuições. Isso aqui é um dos materiais que está sendo desenvolvido para vocês, tá? E tem outro também que a gente está terminando esse material. Só estou trazendo um spoilerzinho, que está tudo em construção, tá, gente? O nosso método, a gente sempre tem esse cuidado de, a cada turma, a gente ir melhorando todo o nosso material, tá? Ó, isso aqui é outro material que a gente está desenvolvendo, tá? Para que vocês tenham em mão para estudar, tá? Um trabalho, um material todo descrito, né? Todo interligado às informações, para que, se você não conseguir, por exemplo, acompanhar a aula ao vivo, você tem já esse material para estudar onde você estiver. Você vai poder baixar esse material e estudar com eles, tá? Isso aqui é só um spoilerzinho do que está por vir na turma 23.1. O método SES, a gente atualizou muita coisa, tá? Então, eu quero aqui trazer para vocês a nossa última frase. Deixa eu tirar aqui. Vamos lá. Deixa eu só me diminuir. A frase de hoje é: há um botão que ativa o motor. Aperte e pare de insistir nos remos. Vamos sair, gente, dessa operação. Sim, André, a gente está atualizando. Vamos sair dessa operação, gente. Vamos para um próximo nível. Vamos ativar esse motor. Vamos ser mais estratégico. Que é isso que o método SES traz para vocês. Que vocês ativem esse botão de ser um especialista, de ser mais valorizado, de serem autoridade, de serem consultores, palestrantes, tá? Então é isso que o método SES quer trazer para vocês. Há um botão que ativa o motor. Aperte, gente, e para de insistir nesse remo. Vamos ativar esse motor e vamos navegar nesse oceano de oportunidades que é o segmento da saúde. E vamos finalizando aqui. Eu gostaria que vocês, se não deu like, dá um like aqui, gente. Dá um like na foto. Não nos segue, segue. Eu vejo que muita gente participa das aulas e termina esquecendo de seguir. Então, nos segue, tá? Dá um like aqui nessa aula, compartilha com outras pessoas para que elas possam também terem acesso a essa aula, gente. Essa aula aqui a gente trouxe pilares importantes para que vocês possam sair do operacional. E quantas pessoas estão nessa operação, gente? Estão cansados, estão desanimados. São pessoas incríveis, com competências técnicas altíssimas e estão querendo desistir por estar se sentindo sobrecarregada na operação. Então, compartilha com ela. Se você tem grupos de contadores, pega esse link, manda para eles, fala da aula de hoje. E amanhã a gente se encontra aqui novamente às 19 horas. Mas amanhã a gente vai ter uma live às 17 horas com a contadora Bárbara. Ela vai falar um pouco como conseguiu quebrar toda a insegurança de atender esses profissionais de saúde depois do nosso método. Vamos para a foto. Vamos lá, eu vou apontar aqui novamente, ó, para a gente. Vamos lá? Gente, um cheiro.
Amanhã a gente se encontra aqui neste mesmo horário para mais um conteúdo. Deixa eu mostrar para vocês a nossa aula de amanhã, nosso tema da aula de amanhã, para que vocês venham animados participar da aula, tá? Amanhã é uma coisa que todo mundo quer, é a aula de amanhã. Eu quero ver se vocês vão participar aqui. Vamos lá? A aula de amanhã é vendendo na saúde, atraia seus clientes. Como vocês fazerem vendas para o segmento da saúde? Como começar a vender nesse segmento? Então, amanhã eu aguardo vocês às 19 horas. Lembrando que domingo, preste atenção, domingo vamos liberar as 5 palavras-chave da semana. Então, domingo, mesmo horário, às 19. Sábado e domingo, às 19, estaremos aqui, tudo preparado para receber todos vocês, tá? Mas quem não puder participar, lembrando que vai ficar gravada e vocês vão poder assistir depois, tá bom, gente? Um cheiro e desde já agradeço a todos por ficarem aqui até agora, sexta-feira de noite, podendo ir sextar, estão me dando aí o tempinho de vocês para participarem aqui da nossa trajetória. Tá? Um cheiro e até amanhã.